Olá, boa tarde. Os grupos econômicos Maggi, Umarama, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo, Navesa, Javiera, Repecon e Automega, grandes empresas que detêm a concessão das mais importantes marcas de veículos leves nacionais e importados, e o consórcio Maggi agradecem pelo prestígio daqueles que nos acompanham pelo nosso site www.consorciomaggi.com.br e também pelas redes sociais. Eu sou José Bittencourt e cabe a mim novamente apresentar este evento, mais uma assembleia do Grupo 633, exclusivo da Maggi, Umarama, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo, Navesa, Riviera, Repecon e Automega, com valores de créditos referenciados às marcas de veículos comercializados por esses grandes grupos econômicos. O Grupo 633 realiza hoje é dia 19, estamos às portas do inverno, hoje é dia 19 de junho, a 7ª Assembleia, continuando os seus movimentos, promovendo a contemplação de tantas cotas quanto o Fundo Comum permitir, como prevê o aditamento contratual, que é um instrumento que acompanha o nosso contrato de adesão e que sela, consolida o compromisso do consórcio Maggi com os consorciados desse grupo, administrando seus valores e interesses que a nós foram confiados. Destaques do Grupo 633, Grupo 633. Prazo de 120 meses, nós estamos já um pouco adiantados, já com 7 assembleias realizadas, o prazo está um pouquinho mais curto, mas na sua origem, 120 meses, mas ainda, o grupo ainda nós estamos trabalhando, esse grupo tem bastante cota, estamos chegando na metade do grupo, daqui a gente fala sobre a posição do grupo. Mas tem bastante negócio ainda para ser realizado no grupo, e ele está muito bem financeiramente falando, como verão, logo em seguida. Então, ainda oferece, no prazo um pouquinho menor do que 120 meses, ainda um valor de investimento que cabe naturalmente no seu orçamento. Participantes, são 2.000 participantes, grupo bastante arrojado quanto ao volume de participantes. Seguro de vida, que nós sempre oferecemos aos nossos consorciados para garantir especialmente o conforto, o bem-estar da sua família. Realinhamento de preços pelo IPCA, semestralmente. Tabela de preço estendida, nós absorvemos aí muitas opções de crédito, oferecemos muitas opções de crédito na nossa tabela de preços com cada uma das empresas que fazem parte desse grupo, que tem muitas oportunidades e opções de negócio que a gente oferece. Para registro, esta assembleia está sendo realizada na sede da Maggi, administradora de consórcios, ou simplesmente Consórcio Maggi, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. A quem nos acompanha, a quem nos prestigia e acompanha, obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do consórcio Maggi. Antes de seguirmos com a nossa assembleia, nós reiteramos o convite que sempre fazemos aqui nos nossos eventos. Para você que está online prestigiando este nosso encontro e interessado no nosso jeito especial de fazer consórcio, procure uma das unidades de negócios das empresas que fazem parte desse grupo, falamos há pouco quais são, porque nessas lojas, nessas unidades de negócios, dessas grandes empresas, grandes grupos econômicos, você encontrará um especialista em consórcio para mais detalhes sobre o nosso diferente processo, sistema de fazer consórcio, e mais detalhes sobre o Grupo 633, que é objeto deste evento, ainda em formação. Temos negócios para realizar e que certamente vão superar as suas expectativas. Você vai se surpreender, nós temos absoluta certeza. E se nos der a oportunidade de negociar, de conversar com você, certamente nós faremos negócio. Ótimas oportunidades de negócio ainda no Grupo 633. Você pode se conectar ao nosso mundo, ao mundo do consórcio Maggi, direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí no rodapé da sua tela. Se você preferir, você pode entrar em contato com a nossa central de vendas através dos nossos canais de comunicação, falando com o nosso time. Anote, 0800 042 0017, também no rodapé da sua tela. 0800 042 0017. WhatsApp, 11 98112 1488. 11, código de área, 98112
1488. Fica ainda à sua disposição o nosso e-mail relacionamento@admconsorcio.com.br. Entrando em contato conosco, nós lhe daremos as primeiras informações. Nós temos um time de especialistas em consórcio que compõem a nossa central de vendas. E nós, através desse contato conosco, nós lhe daremos as primeiras informações sobre o Grupo 633 e nós agendaremos uma visita com você, se assim você quiser. Enviaremos um dos nossos especialistas em consórcio para mais detalhes sobre o nosso grupo, o Grupo 633, para encontrar a melhor solução, o melhor caminho que vai atender a sua necessidade, lhe prestando todas as informações necessárias para a sua tomada de decisão, ingressando no Grupo 633, um grupo realmente diferenciado em todos os aspectos. Nós estamos, portanto, preparados aqui para a 7ª Assembleia do Grupo 633. Lembrando, 7ª Assembleia, 2 mil participantes. Consorciados ativos no grupo, 1.072. Para 2 mil, nós temos ainda um pouco menos do que 1.000 negócios para realizar. Dentro do grupo, 1.028 negócios para realizar dentro do grupo. São 1.028 oportunidades de negócio e veículos que nós vamos comercializar dentro desse grupo ainda. Consorciados aptos para esta Assembleia, 771. Consorciado apto é aquele que está em dia com o seu investimento, ainda não contemplado. Portanto, nós alijamos da Assembleia de hoje todos aqueles consorciados contemplados até a 6ª Assembleia. Também deixamos de lado, não participam da Assembleia de hoje, os consorciados cujos investimentos não foram feitos, as cotas cujos investimentos nós não percebemos, nosso sistema não registrou, estão fora desta Assembleia. E, naturalmente, as cotas ainda não negociadas. Um lembrete, mais uma vez, para aquele consorciado que, por uma razão qualquer, deixou de fazer o seu investimento, que vai se transformar em um veículo da sua preferência e negociado pelas empresas que fazem parte desse grupo. Opte pelo débito automático e esqueça o seu investimento. Ele vai crescer até que vai chegar o dia da sua contemplação e vai se transformar aquela poupança feita em um produto, em um veículo dos seus sonhos, dos sonhos da sua família, enfim. Tudo que o nosso sistema de consórcio pode oferecer. Nós trabalhamos com as maiores instituições financeiras do país. Certamente em uma delas você tem conta. Basta simplesmente autorizar, hoje sem burocracia nenhuma, o débito automático. Esqueça o investimento que você vai fazer, que vai se transformar na poupança, que vai virar um carro da sua necessidade, da sua preferência, do gosto da sua família. Consorciados aptos para esta Assembleia, 771, portanto. E a contemplação que nós vamos iniciar agora, a Assembleia, a primeira contemplação naturalmente se dará através do sorteio. Na tela, então, como vai funcionar a nossa Assembleia de hoje. Vamos lá, então, para as informações. Contemplação pelo sorteio. Com base no resultado da Loteria Federal do último sábado, dia 17 do 6, dia 17 de junho, é o terceiro sábado do mês. Concurso 5.774, dia 17, último sábado do mês, último sábado, né, o terceiro sábado do mês. Principais prêmios, principais do primeiro ao quinto prêmio. Vamos lá, porque vai nos nortear a identificar a cota contemplada pelo sorteio, vai dar a base para nós elegermos e contemplar a cota através do sorteio, que é por onde nós sempre começamos os nossos eventos. Mas antes disso, vamos falar do time que está aqui reunido para este evento, que é um evento especial. Daqui a pouco vamos falar o volume de contemplações que nós vamos, que o Grupo 633 vai proporcionar para a Assembleia de hoje. Michele, Emanuel, Gabriele e o Matheus estão aqui à minha esquerda, né? O Matheus, ele é responsável, um dos responsáveis pela TI, está ali a posto para qualquer eventualidade. A Emanuela e a Gabriele vão operar o sistema, identificando e publicando, editando, né, as cotas contempladas neste evento. E a Michele, que é responsável pela organização do evento. O Gabriel, o Junqueiro e o Jean
compõe o time da Paralela Multimédia, que está aqui mais uma vez a postos para gerar essas imagens com muita nitidez que estão trafegando aí por todo. Nós estamos ao vivo para todo o Brasil e certamente chegando nas unidades de negócios das empresas que compõem, que trabalham esse grupo e oferecendo sempre uma alternativa inteligente e adequada para e mais econômica para os seus clientes e que se transforma nos nossos consorciados. Vamos lá. Prontinhos, então, para a Assembleia? Vamos embora, vamos embora. Vamos lá para o resultado do sorteio. Já falamos sobre os cinco prêmios, que agora nós vamos colocar na tela. Então, o primeiro prêmio, primeiro bilhete, número 77.129. Segundo prêmio, 74.899. O terceiro prêmio, bilhete número 81.190. Quarto prêmio, 62.639. E o quinto prêmio, 66.177. Vai aparecer um risco na horizontal, vermelhinho aí, que vai separar a milhar, né, a dezena de milhar dos prêmios, primeiro ou quinto prêmio da Loteria Federal, concurso 5.774. Fazendo isso, nós temos uma equivalência de numeração de cotas, que está, tem uma tabela de equivalência e que está à disposição do nosso consorciado no nosso site. Então, nós temos na tabela de equivalência os números 7.129, os números 7.129, que corresponde à cota 1.129. Esse é o número registrado, 1.129, é o número registrado no contrato de adesão do nosso consorciado. Em seguida, 4.899 equivale à cota de número 0.899. O número 1.190 já vai, na referência, é 1.190 mesmo, que está dentro do número 2.000 para baixo. Nós temos 2.000, até 2.000 participantes no grupo 633. 1.190, portanto, 1.190 é o número da cota registrada em contrato mesmo. Número 2.639 representa a cota registrada no contrato 0.639. E a cota e a equivalência 6.177 à cota 0.177. Muito bem. De cima para baixo, então, do primeiro prêmio para baixo, segundo, terceiro, quartinho, nós vamos buscar agora a cota contemplada. Vamos lá. Cota 1.129. Status dessa cota, ela está vaga. Nós temos, como falamos há pouco, ainda 928, acho que é essa a conta, 928 cotas para negociar no grupo e a cota 1.129, ela está vaga. Vamos, então, para buscar no segundo prêmio, na segunda cota. A cota 0.890 já foi contemplada. Ela foi contemplada, eu tive a curiosidade de olhar, já foi contemplada na última assembleia, já foi contemplada, está fora. Como falamos há pouco, cotas vagas, cotas já contempladas e cotas cujos investimentos não foram registrados, não participam das nossas assembleias. Muito bem. E, por fim, a cota 1.190, que é onde nós vamos encontrar, é apta para a Assembleia de hoje. Então, a cota, nós temos o prazer de anunciar que a cota 1.190 acaba de ser contemplada, agora registrando em ata a cota 1.190 contemplada nesta Assembleia, modalidade de sorteio. Muito bem, a cota 1.190 é do nosso consorciado, vamos lá, abrindo a tela agora, 1.190, contemplado pelo sorteio, cota 1.190, 1.190 é o Gesiel Dias. Gesiel Dias, parabéns pela sua contemplação. Concessionária, unidade de negócios onde o nosso consorciado fez o seu investimento. Umuarama Fiat de Parauapebas, lá no estado do Pará. Gisele, parabéns, estamos alegres aqui no nosso ambiente, festejando naturalmente a sua contemplação pelo sorteio nesta sétima assembleia do Grupo 633. Primeiro movimento do grupo já aconteceu. Nós vamos agora para as contemplações pelo lance livre. E o grupo consegue contemplar hoje, na tela. Vamos lá. Nós vamos contemplar 24 lances livres, totalizando hoje 25 contemplações, mais o sorteio, 24 lances livres, mais o sorteio, 25 contemplações. E o maior lance, isso sempre em percentual. Lembrando que foram oferecidos, nosso sistema registrou 129 ofertas. Nós estaremos contemplando 24, os maiores lances, os 24 maiores lances percentualmente percebidos pelo nosso sistema.
que é assim que funciona, né? Os 24 lances percentualmente falando, dentre as 139 ofertas de lances livres. 139 lances livres registrados pelo nosso sistema. Então vamos lá, primeira cota até o 24º lance. Primeira cota, número 0677, com 60,0200%, concessionária Maggi Toyota de Pirassununga, aqui no interior do estado de São Paulo, e o concessionário contemplado é JP Carvalho Limitada. Vamos embora agora. O pessoal já compreendeu como é que funciona, bem rapidinho agora. Cota 0614, com 60,0100%, concessionária Maggi Toyota Pirassununga, consorciado novamente a JP Carvalho Limitada, aparece como cota contemplada, segundo maior lance oferecido. Cota número 0800, 57,8100%, concessionária Maggi Jaguar Land Rover de Sorocaba, São Paulo. Danilo Franceschinelli, contemplado neste evento. Cota número 0883, com 56,9890%, Maggi Toyota de Pirassununga, Paulo Matos. Parabéns, Paulo, pela contemplação. Cota número 1047, 55,2112%, concessionária, consórcio Maggi Auto São Paulo, consorciado Fábio Gonçalves. Cota número 0915, 55,1414, concessionária, consórcio Maggi Auto. Jackson Oliveira, consorciado contemplado neste evento, cota número 0873, com 55,220%, consórcio Maggi Auto, consorciado Jackson Oliveira. Próxima contemplação, cota número 0536-0536, 55,1010%, Valdemir Escopel, contemplado nesta Assembleia. Cota número 0867, 55,0404%, Jackson Oliveira, novamente aparece o nome do Jackson aí. Cota número 0248, com 55%, concessionária Maggi Fiat de Itu, consorciado, deve ser locação, automóveis limitadas, ou ME. Parabéns ao pessoal da Automóveis Limitada. Cota número 0912, 55%, concessionária, consórcio Maggi, Tiago Soares, consorciado Tiago Soares. Cota número 0854, com 55%, deve ser locações, Automóveis Limitada, ME, contemplado também nessa Assembleia. Cota número 0391, 55%, a Flexicred Chapecó, Santa Catarina, Yasmin Sayed, consorciado contemplado. Cota número 0315, 55%, Flexicred Chapecó, Santa Catarina, Igor Zanella. Parabéns ao pessoal lá da Flexicred. Vamos lá, cota número 0610, com 53,8000%, Moarama Fiat de Parauapebas, consorciado José de Souza. Parabéns ao José. Cota número 0225, 53,5400%, consórcio Maggi Automóveis, Volney Pinheiro, consorciado contemplado. Cota número 0658, 53,4100%, Maggi Toyota de Americana, Roberto Franceschini, consorciado contemplado. Cota número 1977, com 53,2222%, concessionária. Umarama Toyota de Itumbiara, Goiás. Cleide Silva, um consorciado contemplado. Cota número 1122, 1122, 53,1230%, concessionária. Umarama Toyota Itumbiara, Goiás. Cleide Silva, novamente aparecendo como contemplada nesta Assembleia. Cota número 0649, 53,1000%, Umarama Toyota, Rafael Santos, consorciado contemplado com este lance. Cota número 0728, com 53,009092%. Repetindo, cota número 0728, 53,0962, concessionária Riviera
RMN de Dourados, Mato Grosso do Sul, André Xavier. Próxima contemplação é a cota 0636 com 53,0002%. O Marama Fiat de Araguaína, no Tocantins, Arnaldo Lima, cota número 1124, 53%. Mage Jaguar Land Rover, aqui de São Paulo, Oséia Santos. Finalizando, a cota número 0316, 53,0000%, concessionária Navesa Ford de Goiânia, Goiás, Giordani Maia, consorciado também contemplado neste evento. 25 contemplações. Os consorciados desses grupos, todos os créditos reunidos, o valor disponibilizado aos consorciados contemplados neste evento, 2 milhões, a custo baixo, R$ 2.695.366. R$ 2.695.366. A partir de amanhã, os consorciados contemplados neste evento já poderão dirigir as suas concessionárias de origem, onde fizeram negócio, habilitando-se e transformando os valores disponibilizados, os créditos disponibilizados neste evento, nos veículos dos seus sonhos e comercializados pelas concessionárias que foram também contempladas. Afinal de contas, são créditos disponibilizados para os nossos consorciados que retirarão nas concessionárias que fazem parte desse grupo, nas empresas que fazem parte deste grupo, os seus veículos. Parabéns aos 25 consorciados contemplados neste evento. Assim, nós estamos concluindo os trabalhos da 7ª Assembleia do Grupo 633. Em alguns instantes, vocês já poderão encontrar o resultado desta Assembleia no nosso site www.consorciomagio.com.br e nas nossas páginas do Facebook e Instagram, além do YouTube. Obrigado mais uma vez àqueles que nos acompanharam pela internet, acompanharam este evento pela internet. Parabéns aos consorciados contemplados. Mais uma vez, abraço forte a todos que investiram no nosso sistema simples, mas muito objetivo de fazer consórcio. Parabéns mesmo. Nós reiteramos o convite para quem nos assistiu, nos viu, participou deste evento, nos prestigiou, mas ainda não investiu no nosso sistema de consórcio. Participe, reiteramos o convite. Participe, adquira mais cotas, quantas você quiser, dentro do Grupo 633, ainda com grandes oportunidades de negócio. Você pode fazer o negócio através das empresas Mage, da Almorama Consórcio, do Consórcio DRB, do Consórcio Demarco, Ramasa, Alma Milazzo, Navesa, Repecom, Automega e Raviera Consórcios. E venha para o nosso mundo, porque todos nós juntos somos melhores. Ótimo final de tarde, uma excelente noite, uma excelente semana a todos nós. Fiquemos todos com Deus, que Ele nos acompanhe. Abraços.